No topo da serra, Anchieta encontrou um povoado de mamelucos chamado Santo André da Borda do Campo. O chefe desse povoado era um homem ardiloso, que se insinuou como aliado e depois acabou criando dificuldades para os jesuítas. João Ramalho, um ex-náufrago português casado com Bartira, filha do cacique Tibiriçá. Caçava índios para vendê-los como escravos. O objetivo dos jesuítas, porém, era chegar à aldeia indígena de Tibiriçá, no vale do Anhangabaú. Cumprido o objetivo, trataram de se instalar e fundar o colégio, o que não ocorreu sem sangue. Logo no primeiro ano, o povoado sofreu o violento ataque de tribos que resistiam ao contato com portugueses. Em compensação, o contato com os tupis do campo foi mais pacífico. Os antropólogos hoje julgam que o ideal seria ter deixado os índios com a sua própria cultura. É o pensamento contemporâneo, que parece um pensamento mais justo, né? Isto é, os índios permanecerem com a sua religião, com os seus ritos, com a sua cultura. Mas relativamente falando, é muito complicado pensar que um jesuíta do século XVI viesse aqui e se abstivesse, né, totalmente de influir, quando ele vem exatamente com a finalidade de converter. O sino da igreja ditava a rotina do povoado de Piratininga. Pela manhã, curumins e índios adultos, espontaneamente ou por imposição, atendiam aos chamados do sino para a Ave Maria. Depois, as crianças passavam aos estudos e os adultos iam cuidar de seus afazeres. No final da tarde, o sino chamava para mais uma aula de religião. E ao cair da noite, guiados pelos jesuítas, curumins e pequenos mamelucos saíam em procissão da porta da igreja até a cruz. A unificação da língua é um fenômeno de homogeneização das diversidades, das culturas indígenas. E que foi um processo extremamente facilitador da conversão. Seja porque você, nessa maneira, digamos, escamoteava a diferença e unificava os índios
na ordem comum do grupo de convertidos, e seja porque a conquista da língua tupi, inclusive da gramática que Anchieta estudou, foi uma maneira de penetrar no âmago da estruturação, dizemos, da linguagem indígena e transfigurá-la na linguagem cristã. Em 1563, o padre Manuel da Nóbrega não hesitou em levar Anchieta para tratar das negociações de paz entre os tamoios e os colonos portugueses da região de Ubatuba. Oito anos antes, os franceses tinham se estabelecido na Baía da Guanabara, onde logo se aliaram aos tamoios contra os tupis e os portugueses. Várias tentativas de expulsar os invasores tinham resultado no impasse, com os dois lados se combatendo o tempo todo. Os indígenas de Iperoigue também foram convencidos a se aliarem a seus irmãos da Guanabara, formando a Confederação dos Tamoios. O governador Mendes Sá encarregara Nóbrega de tentar fazer os tamoios de Ubatuba desistirem dessa aliança. Os tamoios estavam em duas aldeias, uma na praia, chefiada pelo cacique Cunhambebe, e outra no alto do monte, sob o comando do cacique Pindobuçu. Anchieta entrou nas aldeias falando em voz alta, como era costume dos índios, em perfeito tupi. Em pouco tempo, ele e Nóbrega puderam construir um pequeno altar na cabana que os abrigava. Auxiliado por Anchieta, Nóbrega passou a rezar a missa diariamente. Os índios, movidos pela curiosidade, passaram a assistir às missas. Anchieta percebeu a oportunidade e começou a fazer pregações em tupi, abrindo o caminho para evangelizar a tribo. Anchieta, como intérprete, Nóbrega tratava da paz e ficou sabendo que os tamoios também queriam a paz. Estavam cansados de perseguir e matar portugueses, mas nada tinham que reclamar dos franceses da Guanabara, que lhes davam armas, ferramentas e roupas. O único obstáculo à paz eram os tupis, inimigos dos tamoios e aliados dos portugueses. A cordialidade dos tamoios mal disfarçava o perigo iminente. Nóbrega e Anchieta ficaram isolados do mundo. Permaneciam sob constante ameaça dos índios mais exaltados, irritados com o simples fato de a tribo ter recebido os dois jesuítas, amigos dos portugueses. Logo, Anchieta ficou inteiramente só. Nóbrega voltou a São Vicente para finalizar o Tratado de Paz. Passava horas em meditação caminhando pela praia. Começou então a compor e a decorar os versos de um longo poema dedicado à Virgem Maria. Terminado o cativeiro, escreveu de memória o poema inteiro.
Eis os versos que outrora, ó Mãe Santíssima, te prometi em voto, enquanto entre tamoios conjurados, pobre refém tratava suspiradas pazes. Tua graça me acolheu em teu materno manto, e teu poder me protege intactos corpo e alma. É uma história, vamos dizer, da Virgem Maria, muito longa, né? Mais de 5.000 versos, que ele teria escrito na areia, porque não teria condições de escrita lá entre os tamoios em Peruí. E depois, quando ele foi libertado, teve lazer para transpor aquele texto de memória, né, escrito nas areias, para a escrita. Escrito todo em latim, em dísticos, como na mesma métrica de Virgílio. Portanto, é um poema clássico, é um poema do Renascimento. E isto é, até certo ponto, atípico, porque Anchieta é um espírito medieval, né? A toda a sua catequese é uma catequese muito tradicional, e, no entanto, ele foi capaz de escrever um poema num latim clássico, tal como o Renascimento já preconizava. A mundana soberba entumece um coração orgulhoso e a paixão violenta nuvia-lhe os olhos. Ele não te contempla, ó Virgem, envolvida nesse ninho fulgurante de luz. E no clarão de tua eterna virgindade, não admite que pudesses ficar com voto teu coração, pisando triunfante o disco variável da lua. Não crê que de teu tálamo pudesse sair, ó sol radiante, sem rangerem as portas nos seus gonzos. Por fim, a paz foi acertada. Depois de 5 meses como refém, Anchieta partiu. Sentia deixar desamparados os índios que havia conquistado. Eles também não esconderam sua melancolia pela partida do pajé branco, que falava com Deus, lhes ensinava a doutrina cristã e tratava de suas doenças. No mesmo ano de 1563, o perigo da morte, com quem Anchieta convivera diariamente em Ubatuba, voltou a ameaçar o jesuíta e os índios do Planalto de Piratininga. Em sua volta, o esperava a epidemia de varíola, espalhada pelos europeus, que mataria 30 mil índios em toda a costa brasileira. Férteis campos de Piratininga logo se transformaram num vasto hospital a céu aberto. Anchieta se valeu do conhecimento das ervas nativas que tinha desenvolvido. Nos casos mais graves, recorria aos sangramentos que apavoravam os índios, já bastante assustados pela doença que nunca tinham visto. Debelada a epidemia de varíola, a ameaça dos tamoios fez Nóbrega chamar de novo Anchieta. Desta vez, iriam a Guanabara ajudar na fundação de um forte e uma cidade para fazer frente aos franceses apoiados pelos tamoios. O governador Mendes Sá encarregou para isso seu sobrinho Estácio de Sá, que para povoar o vilarejo chamou gente de outras capitanias e até de Portugal. Mesmo com a resistência do inimigo, o povoado,
que recebeu o nome de São Sebastião do Rio de Janeiro, começou a se tornar realidade em janeiro de 1565. Ali, os portugueses, depois de muita luta, expulsaram os franceses e derrotaram definitivamente os tamoios. Durante 2 anos, Anchieta serviu como mensageiro, levando notícias do Rio a Mendiçá, na Bahia. Numa dessas idas e vindas, José finalmente realizou na Bahia, aos 30 anos, o sonho de se tornar padre pelas mãos de Dom Pedro Leitão, bispo do Brasil, que fora seu colega de estudos em Coimbra. O trabalho de Anchieta foi decisivo para a implantação do catolicismo no Brasil. Com seu conhecimento e sua fé, percorreu a pé, a cavalo, em embarcações, boa parte do território brasileiro, abrindo caminhos que se transformariam em estradas. Lançou os fundamentos da catequese e educação dos jesuítas no Brasil. Começou a reverter o quadro iniciado no descobrimento, em que os nativos eram vistos como propriedade da coroa e passíveis de serem escravizados. Com seus dotes inatos, conseguiu com o indígena uma ampla comunicação. O homem de muitas faces que foi Anchieta transparece com nitidez nas palavras do poeta paulista Guilherme de Almeida. Santo, ergueste a cruz na selva escura. Herói, plantastes nossa velha aldeia. Mestre, ensinastes a doutrina pura. Poeta, escrevestes versos sobre a areia. Golpeia a cruz a foice inculta e dura. Invade a vila, multidão alheia. Morre a voz santa entre a distância e a altura. Apaga o poema a onda espumante e cheia. Yanderuá, yandeyara, yanderuá.